Então, ministro Paulo Guedes, ministro Fernando Haddad, poderia ser o Paulo Guedes. Se fosse agora o Paulo Guedes, saudade. Nós estaríamos bem melhores. Tá com saudade do Paulo Guedes. Tá com saudade do Paulo Guedes. Saudade do Paulo Guedes. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.